Tá me ouvindo? E aí, tá me ouvindo? Agora eu tô. Você tá me ouvindo aí? Ufa, deu certo. Você entrou com o meu link. Tem dois Leandro Bueno. Caracas! Então, peraí. Eu mandei um convite para você. Eu vou compartilhar a tela aqui. Eu mandei um convite para você aqui, ó. Convidar um novo acompanhador, tá vendo? Eu mandei no seu e-mail aqui. Tu mandou um agora, não foi? Foi agora, nesse minuto. Esse que você me mandou agora, eu tô como convidado. Tipo, eu vou assistir a palestra. Ah, não é. Oh, meu Deus, como é que se diz? Não é como você fazendo junto, né? Isso. Não, tudo bem, vamos em frente aí, porque eu não sei, eu tô pegando a manha disso aqui agora. Tem dois Leandro. Ah, já tem gente aí já. Bom, deixa eu ver aqui. É como se aquele link, o link como convidado, ele. Ah, vamos nós dois do Leandro Bueno aqui, sem problema. É, o Cláudio acabou de entrar, hein? Tá entrando o pessoal aí. Pessoal, sejam bem-vindos aí. Nós estamos ainda entendendo aqui da ferramenta e estamos alinhando aqui essa questão aí de tecnologia, que a gente é bom de números, mas não de. Ah, você entrou aqui agora. Agora sim. Tenta aí com esse aí. E sai desse aqui. O bom que agora eu tô valendo por dois. Como é que. Aê, pronto. Pronto, eu concedi status de administrador. Acho que agora vai. Carlão chegou aí também. Bom, são 8h59, vamos esperar mais um pouco aí, galera, até que a turma entre aí no, na sala. Lembre-se que depois nós vamos compartilhar esse vídeo, tá, no YouTube. Se a sua desculpa aí é a gasolina, fica tranquilo que você vai conseguir assistir depois esse vídeo aí na íntegra. A ideia aqui realmente é compartilhar conceitos práticos, compartilhar conceitos de gestão estratégica de pessoas, de processos e de produtos. Mas vão me dizendo aí de onde vocês estão falando, qual a cidade aí, o Helder já falou aqui, de Ribeirão Preto, Carlão, Cláudio, de onde é que vocês estão falando aí? E como é que tá, né? Não poderia deixar de faltar, né, Natanael, essa questão aí toda da greve aí, um esquenta aí para nós aí. Como é que tá na região de Brasília? Como é que tá aí, Helder, em Ribeirão Preto? Aqui no ABC o bicho tá pegando. Notícias ao vivo do centro-oeste do Brasil. Trazendo novidades quentes para vocês. Infelizmente, aquilo que a gente estava vendo que fosse resolver, tivesse no caminho já da paz. E eu estou vendo que eles estão esperando até uma intervenção alienígena, porque já está passando do ponto, tem algumas exigências que eu não sei se conseguem cumprir agora, mas eu espero que se resolva logo, porque o Brasil está perdendo, nós estamos perdendo. Todo mundo está perdendo nesse processo todo, né? Então, que seja ainda devagarzinho, que a gente consiga resolver tudo da melhor forma possível. Aos poucos, os combustíveis estão voltando e daqui a pouco as coisas se resolvem, se Deus quiser. Eu espero que pelo Brasil as coisas se resolvam da melhor forma possível, sem violência, sem estresse, sem raiva, que a gente consiga chegar no período das eleições, votar nas pessoas certas, né? Para que a gente não tenha tanto estresse. A gente sabe que todo ano, a cada 4 anos, ou a cada 2 anos, porque tem aquela. Uma hora é presidente, outra hora é prefeitura, né? Que a gente corre o risco de ser enganado por pessoas que a gente está na expectativa de resolver o nosso problema, que vai trazer uma solução, mas eu fico vendo a intervenção militar. Eu falei, poxa, eu fico pensando, em qual país no mundo que tem uma intervenção, tem o exército por trás e
e que consiga ter sucesso, né? E eu me preocupo um pouco com todo esse processo, e a gente já é difícil com o presidente, já é difícil com parlamentarismo, em alguns países ainda assim fazem sucesso, mas eu espero que dê tudo certo, energias positivas para todos nós, para os caminhoneiros, para todos que estão aí na estrada, e que ainda não chegaram no webinário, possam estar aí no caminho, talvez o carro deu problema, o combustível não foi suficiente, ou estão na fila agora, nesse exato momento, achando que vão pegar uma fila menor para poder madrugar, para amanhã de manhã já acordar cedo e começar com a energia total. E é início já de um novo feriado, né? Mas vamos torcer para que dê tudo certo. E por aí, como é que está em São Paulo? Mande notícias quentinhas! Aqui eu sou do ABC Paulista, aqui só tem coisa boa. Em São Bernardo do Campo, para ser mais específico aqui de onde eu falo, nós temos aqui, tínhamos, né, até então, um senhor chamado Luiz Inácio Lula da Silva. Quem mais nós temos de bom aqui? Temos a Geise Arruda, é uma pessoa muito, muito famosa aqui em toda a rede. Só pessoas realmente assim, Luiz Marinho, né, nosso ex-ministro do Trabalho, que fez um trabalho excepcional à frente aí desse mandato, ou não podemos esquecer do nosso cãozinho dos teclados, o digníssimo, que eu não me lembro o nome agora, o vice-prefeito de São Bernardo, ele fazia um canto lá do Piauí, chama Uau! Fazia, como é que era? Frank Aguiar, foi o nosso prefeito aqui de São Bernardo. Nós ficamos com muito... É muito feliz, assim, quando o Luiz Marinho, nosso ex-prefeito, disse um momento. Ele falou assim, pessoal, estou saindo para o Senado, estou saindo para deputado, não me lembro certo, e nós falamos, agora sim a cidade vai entrar em festa, em ritmo de festa. Bom, tirando as brincadeiras aí, é claro que nós ficamos à mercê do governo, nós ficamos à mercê de entes políticos, entes públicos, não só nessa situação em específico no que se refere à greve, sim, mas no dia a dia, né? Eu, quanto empreendedor, eu, quanto empresário, nós somos reféns aqui, e eu sou refém há 24 anos, mas eu não deixo definitivamente, Nathaniel, isso me abalar, eu não deixo definitivamente, isso eu considero como que faz parte do jogo, né? Faz parte do show. Esse tipo de coisa, de bloqueio, né? De obstáculo, de parede que é o governo, acaba sendo, no que se refere à questão burocrática, à questão tributária, é mais uma etapa do planejamento estratégico para qualquer tipo de negócio. Você sabe que lá na Europa, já entrando um pouquinho nessa parte aí, eu tenho um cliente aqui da Espanha, ele veio montar uma multinacional aqui no Brasil, uma indústria. Ele mandou, pasme você, eu vou falar aqui, ó, 70 profissionais para fazer o business plan dele aqui no Brasil. Haja visto a tamanha dificuldade. E quando sai da Europa e vai para os Estados Unidos, por exemplo, são 3 profissionais que ele manda lá. Então, assim, a dificuldade é para o mundo todo empreender aqui no Brasil, mas o fato é que tem muita gente ganhando dinheiro. Tem muita gente ganhando dinheiro aí. Uma coisa legal, assim, que eu vejo... Só complementando aqui, o Cláudio fez uma pergunta de como fazer para escrever mensagem. A gente já está lendo, tá? Podem escrever aí no campo de vocês. E aí já está acompanhando aqui, o Helder já está voltando às bases, aí, a questão do combustível, o Cláudio de São Luís, o Jonas já deu boa noite. Pode ir escrevendo que a gente está acompanhando, tá? Complementando o que você falou, Leandro, uma coisa que é muito legal é a presença dos empresários no meio político agora. Aos poucos, os empresários estão se metendo na política, porque talvez seja um dos grandes responsáveis, ou entende até uma visão mais... a visão que sente a dor mesmo na pele, e entende que a gente precisa fazer alguma coisa, né, de alguma forma. Eu ouço muita crítica com Dória, ouço muita crítica de alguns outros empresários, eu vejo muita gente falando que o empresário é o cão chupando manga, é o mal da sociedade, e, no entanto, eu vejo que os pequenos, os micros, os médios, os grandes empresários são responsáveis para a gente conseguir mudar um pouquinho essa calota nossa aqui que a gente está vivendo agora. Se não for a força desse empresariado, seja micro, pequeno, grande empresário, médio empresário, as coisas vão se complicar. A gente percebe claramente aí como os caminhoneiros foram responsáveis
para parar um país como um todo, né? O responsável por toda essa questão do transporte, o caminhoneiro, quer queira ou não, os seus autônomos, pelo menos, é como se fosse um empresário. Eles estão lutando pelas suas, algumas das suas solicitações para diminuir o seu custo. De alguma forma, eles enxergaram, entenderam que não tem mais como suportar, que o custo subiu muito, a gasolina ficou realmente muito pesada, o custo operacional dos pneus, a questão do eixo que cobrava pelo eixo que estava elevado, ou seja, o cara ia cheio, beleza, eixo baixo, com eixo baixo. Quando voltava vazio, ele pagava por aquele eixo, sendo que ele não estava gastando, não estava usando e nem sobrecarregando a estrada. Então, se não for toda essa galera, todo esse empresariado se movimentando, se não for aquela dona de casa vendendo o seu churrasquinho ou vendendo o seu doce, vendendo o seu, seja lá o que for, as coisas vão parar e o mercado é girar. A gente precisa girar o mercado, a gente precisa. Tem uma prática que é feita: você pega uma nota de 100 reais, você bota 10 pessoas de uma do lado para outra, você dá 100 reais para uma pessoa e isso vai girando de mão em mão. Tudo bem, girou 100 reais, mas criou uma energia de pelo menos 1.000 reais, porque um comprou 100 reais, o outro já comprou gasolina de 100 reais, o outro comprou carne de 100 reais, o outro comprou outro supermercado. Isso faz girar o mercado. Não é à toa que cidades inteiras que dependem de grandes empresas, de grandes indústrias, essas indústrias saem do mercado, a cidade para. Porque fica todo mundo preocupado, o dinheiro não gira e a cidade fica travada. E isso é uma coisa que a gente não quer ver tão cedo, né? Seja em qualquer lugar desse país, seja lugar no mundo, que a gente precisa estar resgatando isso e movimentar isso, incentivar. Cada vez mais, seja uma dona de casa, seja um grande empresário, com centenas ou milhares de empresários, que isso esteja vivo sempre no nosso dia a dia. Perfeitamente. Rita, boa noite. Boa noite, Helder, Cláudio, Jonas, todos que estão aí. Eu vou passar aqui agora um passo a passo de como que vai ser esse nosso webinar. Primeiramente, eu gostaria de coração, Nathaniel, de agradecer a sua gentileza, a sua presteza de ter aceitado o meu convite aí, de poder compartilhar os seus ensinamentos. Eu acredito que, assim, por mais que nós não sejamos, né, palestrantes, né, nós não somos trainers, nós não somos empreendedores, ditos empreendedores de palco, mas nós somos pessoas comuns, tal qual o Cláudio, o Helder, o Jonas, a Rita, pessoas da vida que estão aí, desculpem se eu não consegui falar de alguém aí, vão colocando aí, tem mais gente aí. Vão colocando aí que eu estou olhando aqui vocês. Pessoas que estão aí, né? Sentado com a bunda na cadeira, indo atrás do prejuízo. Antigamente dizia-se que era um leão por dia, hoje já se fala em um leão de manhã, outra tarde, daqui a pouco é um leão a cada hora, e assim vai. E nós entendemos que empreendedorismo é assim que se faz. Eu tenho certeza que o Nathaniel, ele compartilha desse pensamento meu, que empreendedorismo se faz empreendendo. Claro, claro, eu sou formado em ciências contábeis, tenho pós-graduação, MBA no FGV em gestão de negócios. A gente aprende, tem muitos livros aqui, né? A gente aprende na teoria, mas é praticando realmente que se aprende. E hoje nós vamos compartilhar aqui, né, os ensinamentos do Nathaniel, um pouco da minha parte também, mas o enfoque aqui é realmente trazer a expertise do Nathaniel aí para nos orientar no que se refere ao tópico aí, né? 5 passos para você melhorar os seus resultados com gestão de pessoas, de processos e de produtos. Eu gostaria de saber aí, você que está nos assistindo aí, vocês que estão nos assistindo, quantos de vocês são empreendedores? Levanta a mãozinha aí para mim, tem um lugar aí que você levanta a mãozinha. Quantos de vocês entendem que precisa se melhorar a gestão de pessoas, processos e produtos para que tenhamos um resultado final efetivo? Bom, ao final desse webinar, eu espero que vocês saiam daqui com um conhecimento, com um engajamento, com uma produtividade maior. E para vocês que nos acompanharem até o final, no final eu vou disponibilizar uma surpresa para vocês, eu vou disponibilizar uma ferramenta fantástica, tá? Da minha parte aqui, o Nathaniel também vai nos ajudar aí com uma ferramenta que ele já tem aí. E tem? Eu não lembro de ter combinado com vocês, mas eu já soltei aqui, já soltei. Estou parecendo aqueles programas de TV que antecipa, né?
Mas ao final aí, vocês que ficarem até o final, eu vou disponibilizar gratuitamente. Fiquem tranquilos que nós não vamos vender nada no final, não vai haver nenhum tipo de venda aqui, tá? É realmente uma doação aqui de conhecimento, é uma parceria entre nós aqui da São Lucas e o Nathaniel da Organize Já, e realmente a gente trazer conhecimento para todos vocês. Eu vou falar um pouco sobre mim agora, um pouquinho da minha história, o Nathaniel continua com a dele, e já emenda aí com o primeiro passo aí. Bom, eu empreendo desde, eu digo que eu empreendo desde os 7 anos de idade, porque uma vez, Nathaniel, eu aqui no bairro, aqui mesmo onde eu morava, né, eu falei para minha mãe, eu quero comprar um skate, ela disse, vá atrás dos seus sonhos. Eu falei, nossa, então, como é que eu faço isso, né, o meu sonho é comprar um skate. Ela falou, não, vá atrás, faz dinheiro, porque precisa-se de dinheiro para comprar o skate. Eu falei, ótimo, então como é que eu faço isso? Ela falou, vai ali na pracinha do outro lado da rua, tem um rapaz que pode te ajudar. E lá eu fui, e lá esse rapaz me ajudou, dizendo que eu poderia catar papelão, fazer reciclagem e fazer dinheiro. E assim foi o meu primeiro empreendimento, e 6 meses depois eu comprei o meu skate. Claro, né? Muito criança ainda, né? E aí, aos 11 anos de idade, eu fui trabalhar com o meu tio, trabalhava num bar, num boteco mesmo, e eu falava que eu era barman, no entanto, eu estava servindo 51 em Velho Barreiro, mas eu era barman. Dos 11 aos 14, 15 anos, eu trabalhei em vários bares e restaurantes e cheguei aos 18 anos a ser maître. Aqui na região do ABC, para quem conhece, tem um bar noturno chamado Ilha de Capri, muito famoso, a época atrás aí. Eu trabalhei lá como maître, chefe de garçons, chefe de bar, e sempre todo esse período aí sem registro. Nesse meio tempo, eu tentei ser jogador de futebol. Depois de 6 anos tentando, eu percebi que eu era um perna de pau, que eu não ia servir nada para futebol, e aí desisti. Aos 18, eu entrei na faculdade de ciências contábeis. Aos 20, eu fui pai pela primeira vez. E aí, eu senti a água batendo na bunda, eu falei, eu vou ter que fazer alguma coisa. Comecei a trabalhar com o meu tio no escritório de contabilidade, voltando um pouquinho de novo aos 18, 17 anos. Comecei a trabalhar com ele, entendi o que era esse mundo, peguei gosto. E aos 21, montei meu escritório de contabilidade, que já estão aí 17 anos como sócio proprietário, né, daqui do escritório da São Lucas. Hoje com sede própria, 500 metros quadrados, 40 funcionários, mais de 300 clientes, ajudando aí empreendedores a resolverem seus problemas contábeis, fiscais e trabalhistas. Essa, resumidamente, é a minha trajetória aí no mundo do empreendedorismo. Muito bacana. Comigo, nos meus 15 anos, eu queria ter uma bis, né? Uma motinha. Minha mãe falou, vai fazer concurso, vagabundo. Foi um pouquinho diferente. Infelizmente, assim, na minha família não tem uma veia muito empreendedora. Tudo foi muito, realmente, muito na raça, de muita experimentação, de entender o que é, o que não é. Não sabia nem o que era empreendedorismo, mal sabia o que era ser empresário. Com exceção de 2 tios que eu tenho, que é do ramo da construção civil, né, de venda de material, parte de granito, vidro, alumínio. Mas, tipo, fora eles dois, a experiência na família toda era de concursado. Então, literalmente, eu fui lá e saí desse cerco, né, digamos assim, onde até hoje eu posso estar ganhando 10 milhões por mês. Minha mãe, meu filho, como é que você vai fazer aquele concurso? Já viu aquele concurso no jornal? Não importa, o que importa para ela é a questão da segurança. Mas a gente sabe que é questão do tempo, né? Minha família de ex-combatente, vem acompanhando de muito sofrimento, querer a busca da estabilidade, isso naturalmente vem para mim, mas essa estabilidade tem que ter um pouquinho de emoção também, né? Então, desde quando eu botei na cabeça que eu ia fazer a faculdade de medicina, e arquitetura, e engenharia, e eu larguei tudo, fiquei só com arquitetura, e me formei como arquiteto. Mas no meio desse processo, eu passei por várias experiências. Desde ter uma experiência coordenando um restaurante, essa questão do caixa ali, aquela barriga no balcão, faz uma diferença enorme. Talvez seja um dos momentos que mais me fez ser mais essa desenvoltura, digamos assim, essa comunicação. Isso é o que eu sinto falta, muitas das vezes, desde o vendedor como no empresário. O empresário está se vendendo o tempo todo. Então, eu sinto muito essa necessidade. E depois disso, toda essa experiência do estágio, experiência com construtora, eu procurei, durante o período do estágio,
é uma coisa que eu sempre reforço nas minhas aulas, principalmente que eu já fui professor do curso de arquitetura e design, eu falava, esqueçam de ganhar dinheiro enquanto estudante. Vão conhecer todas as áreas possíveis dentro do campo da arquitetura e você vai se identificar. Se não se identificar, sai logo, cai fora logo, quanto mais rápido, melhor, para você buscar um novo direcionamento. E se se identificar com alguma coisa, vai fundo, foca, especializa, cria um nicho. E aí, assim foi. Me formei com um ano depois, já estava... já era especialista, e eu já fui ser professor numa área extremamente complicada, que é parte de maquete, projeto comercial, mas eu tinha uma empresa de arquitetura que eu foquei essa empresa de arquitetura, execução de obras para lojas de shopping, no momento que o Brasil inteiro estava bombando de shopping, né, bombando de área comercial, todo mundo acreditando fielmente que franquias era o segredo do negócio para ficar rico. Ainda acredito até hoje, acham que a fórmula é mágica, chegou, botou na mãozinha, pá, a coisa se abre e já recebe lá o presente. E a gente percebe que o problema não é ter um negócio maduro, o problema é você ter a equipe, ter um empresário, ter todo mundo envolvido de uma forma madura e profissional. Eu percebi muito durante essa evolução, que aí foi uma experiência para mim muito legal, porque eu peguei lojas pelo Brasil, principalmente no Norte e Nordeste, lojas como Samsung, lojas como Maria Filó, Depil, e eu fui pegando um pouquinho da experiência de cada um. Porque, por mais que fosse questão de obra, eu me relacionava com o arquiteto, com o engenheiro, me relacionava com o operacional, eu me relacionava com o marketing, porque tinha que entender o contexto da loja como um todo, a aplicação, a presença de cada um daqueles equipamentos em determinada área da loja, ele tinha um significado. E foi onde eu fui buscar essas informações. E aí você percebia que as franquias estavam extremamente robustas, extremamente experientes, mas quem estava comprando aqui do lado de fora, não, eu estou pagando um hambúrguer do McDonald's, eu quero receber pronto no ponto de comer. E ele só não entendia que ele estava comprando uma franquia, mas que ele tinha que gerir aquela franquia. Ele tinha que realmente amadurecer. Já tive duas, ele tinha que entender. Eu já tive duas franquias. Ele tinha que entender pessoas, ele tinha que entender de processos, ele tinha que entender de todo o contexto, o seu produto, não é simplesmente botar ali no balcão e pronto, vai vender. Então, não tinha essa maturidade. E o principal crime que eu costumo dizer é o seguinte, é você não conhecer o seu negócio, não conhecer os seus números. Por que você vem, Nathaniel, eu quero abrir um restaurante. Nossa, mas o restaurante vai me trazer... Eu tenho toda empolgação, eu adoro fazer comida, pô, é isso que eu quero. Mas tá, você está disposto a acordar 5 horas da manhã, ir para a Ceasa, comprar frutas, legumes e tal, pelo menos no começo, né? E aí depois, ficar até meio-dia, ficar no balcão acompanhando as vendas, aí chega de noite o jantar, sair 10 horas da noite, você está disposto a isso? Mas tinha que fazer tudo isso, eu não posso ter pessoas para tudo isso? Ok, pode, mas você precisa conhecer todo o processo. Talvez no começo você não tenha o capital para quem está começando de desembolsar tudo isso. Então é importante você fazer parte do processo para gerar os seus KPIs, né, que a gente chama as suas referências, os seus números. Porque se você já fez esse acompanhamento, e só estou falando de uma experiência de um empresário que está começando um negócio, que não tem grandes negócios, já está no ápice do empresariado, digamos assim. Você define os seus números, entende? Eu, quando eu estava lá no balcão, eu fazia isso. Eu consegui chegar nesse número. Por que a minha equipe não consegue chegar nesse número? O que está faltando? É só questão de garra? É só questão... Está faltando algum incentivo financeiro? Está faltando algum incentivo de algum EPI específico? Algum equipamento de proteção individual? Alguma ferramenta que precisa ter? Então, quando você passa a conhecer todo o seu negócio, você consegue ter uma postura e ações diferentes. Isso vale para o entendimento dos seus números. Ah, eu quero abrir um restaurante, mas eu vou ter um faturamento X, eu quero ter um faturamento de R$800 mil e eu quero ter um lucro de R$200 mil. Cara, isso não vai funcionar assim. Porque o dia a dia tem o seu alto e baixo. Então, cria-se muito o sonho. Ah, porque eu vejo que um restaurante na praça de alimentação do Shopping X, cara, tem fila o tempo todo. Ali não tem como o cara falir. É concorrente, né? Eu falei, vai lá, acompanha. Fica uma semana inteira marcando no caderninho, na tua agenda,
Quantas pessoas foram? A média de venda, a média de compra, do ticket médio. E as pessoas criam uma ilusão de que tudo é muito redondinho, que tudo acontece de uma forma muito fácil. Mas não, tem que ter muito sangue, tem que ter muita dedicação. Esse acompanhamento tem que ser diário. Se não tiver esse acompanhamento, isso não acontece. Eu vou te falar uma experiência. A loja da Samsung, eu vou falar uma experiência porque é um ponto positivo, não é um ponto negativo. Mas a loja da Samsung tem um equipamento marcando quantas pessoas entram e quantas pessoas saem da loja. O que ele quer dizer isso? Ele quer ter uma noção, no final do dia, quantas pessoas frequentaram a loja. Se entraram 500 pessoas, por que só 20 compraram? E aí, isso é medido diariamente. Eu não preciso de uma Samsung. Se eu for numa lojinha, numa lanchonete de esquina, aqui de Brasília, a pessoa nota cada pessoa que entrou, o que comprou e o que não comprou, para que no final do dia, no final da semana, no final do mês, ele consiga ter um entendimento do seu negócio como um todo. As pessoas estão procurando? Estão. Mas por que não estão comprando? Alguma coisa eu não estou oferecendo. Alguma coisa eu estou deixando de oferecer. Ou eu tenho para oferecer, mas o preço está alto. Ou a qualidade dos produtos não são bons. E aí vem o maior erro. É a preguiça ou a falta de entendimento de ter que fazer uma pesquisa. Toda a consultoria que eu faço, a primeira coisa que eu foco é ter o planejamento todo, entender o que você quer, mas, principalmente, depois que eu buscar tudo isso, eu vou buscar a visão do cliente. Porque o empresário, muitas das vezes, tem aquilo que é dele. Poxa, cara, é meu filho. Essa empresa aqui é meu filho. Então, meu filho é um menino estudioso. O meu filho é um menino que acorda cedo. Meu filho é um menino que vai dormir tarde, eu vejo lá, eu abro a porta, ele está estudando. É a mesma coisa, essa pseudo-percepção que a gente acaba tendo do nosso negócio. Então, quando eu vou para o cliente, aí sim, eu consigo ver realmente o que está alinhado com a visão do empresário e o que não está alinhado. E aí, quando eu chego depois para o empresário, é muito legal quando ele entende e percebe que aquilo vai fazer diferença para ele. Mas, na maioria das vezes, é visto como uma ofensa. Não é possível. A minha empresa não tem isso. Não, isso não aconteceu. Ah, não, isso aconteceu só uma vez. Eu estava presente, mas depois não aconteceu mais. E isso, eu levo um processo de mais ou menos um mês e meio para que, de fato, o cliente sinta segurança comigo de entender que aquela visão ela é real. E aí, quando ele vai saindo daquele mundo de Oz que ele mesmo criou para ele, ele vai entendendo que existe coisas por fora que ele não estava percebendo, que ele não estava entendendo, que estava fora do radar de visão dele. E aí, quando ele passa a ter essa percepção, aí que a gente começa a se intervir. Aí ele já começa a confiar, já começa a liberar as possibilidades. Não, fala com o meu gerente. Ô, João, vem cá. Ó. O que ele disser está dito. Vai lá e resolve. Vamos fazer experiência. E eu sempre digo, não sou dono da razão, você não é o dono da razão, a dona Maria, o seu João, ninguém é dono da razão. Se a gente não experimentar, vão ser só possibilidades. Porque, às vezes, o mesmo restaurante é muito bom numa determinada praça de alimentação. Mas numa outra, ela vai por abaixo. Ela falha. Ela pode ser muito boa em qualquer praça de alimentação de shopping, mas na rua é totalmente diferente. Eu gosto de usar muito o restaurante porque é uma coisa prática, a gente vê todo dia, né? A gente acaba vivenciando muito isso. Eu vou ver muito longe. Restaurante, para fazer uma pergunta aqui do Alecrim, né? Ele nos disse aqui, franquia, então, não é um bom negócio? O empresário é o bom negócio, independente de qual franquia for. Eu já vi negócios de franquias muito bons que o empresário conseguiu botar o negócio lá embaixo. Faliu o negócio. Eu já vi McDonald's falir por uma falha operacional do gestor, do franqueado. Como eu já vi empresas, nossa, nem conhecia, nem sabia que era franquia, e o cara levou o negócio lá para cima. Então, as franquias são um excelente negócio. Como você vender cachorro-quente na porta da sua casa pode ser um excelente negócio. Quem faz negócio é você, empresário, na sua concepção de gestão, seja lá diária, semanal e mensal. Qualquer negócio é excelente. Mas você precisa entender o que você quer para você. O que você quer para a sua vida? Está disposto a trabalhar de noite, sendo que você quer botar um bar e o bar só vai funcionar à noite? Não é minha pegada. Pô, mas eu acho massa esse negócio de vender Heineken, esse negócio de ter um showzinho.
Tá, mas você vai aguentar isso por quanto tempo? Por um mês? Por um ano? Por 10 anos? Qual é a perspectiva? Como tem gente que abre negócio por alguns anos. Eu abri um negócio na área de equipamento de eletrônico, que eu, meu sócio, que era meu irmão na época, eu falei, ó, isso aqui é projeto para 2 anos. 2 anos não passa. Nós investimos, com 2 meses tivemos o retorno, e até os 2 anos que completamos, tivemos só lucro e vendemos no final o que nós investimos. Então, foi um excelente negócio. Foi uma questão de oportunidade, entendeu? E tinha que acontecer naquele momento e está tudo bem. Então, você precisa entender se você está disposto a pagar o preço. É isso que você quer? Não, eu sou o cara que eu quero acordar de manhã, ir 8 horas para o trabalho e voltar 6, 7, 8 horas na noite, mas, tipo, aquela seria minha rotina. Tudo bem. O que você tem de experiência com relação a isso, Leandro? Porque eu ia até complementar. O Walmart vai para os Estados Unidos. Quem é aqui no Brasil? Primeira coisa. Ah, vou para Miami. Eu vou para Orlando. Mas eu quero ir para onde? Para o Walmart. Vai lá, todo mundo compra o seu shampoo da Alces, aquele roxinho. Quer comprar roupa lá? Quer comprar sapatos, tênis? Quer comprar coisas mais baratas, lanche? Mas aqui no Brasil, não, ele está patinando. Mas agora foi vendido para um grupo. É questão de injetar dinheiro? É questão de gestão? O que está faltando ali para a coisa poder emplacar? Né? Então, qualquer negócio é excelente negócio, mas você tem que saber ali no dia a dia estar tendo esse tipo de controle, essa busca e aproximação com o seu cliente. Você sabe que tem uma pirâmide que a gente conhece, né, muito bem, a pirâmide de Maslow, que é as necessidades básicas do ser humano. E eu aprendi a pirâmide do negócio, a pirâmide da empresa, a pirâmide do empreendedorismo, e eu vou compartilhar aqui com vocês, que é mais ou menos o seguinte. No topo aqui, não sei se dá para enxergar, a minha letra é horrível, tá? Mas ela é dividida em quatro etapas aí, assim por dizer. E a primeira lá em cima vem de propósito. Propósito é aquilo que você, quanto empreendedor, você quanto dono do negócio, você quanto empresário, se dispõe a fazer. Então, eu vou pegar o exemplo aí, né, do Nathaniel, que ele falou sobre um restaurante, né? Então, qual que é o seu propósito? Levar alimentação saudável, levar alimentação sem glúten, levar alimentação XPTO, né? Para a população da classe B, no, na região central de São Paulo, de Brasília, tal, tal, tal. Esse é o seu propósito, ou seja, a sua missão, assim por dizer, né? E aí, você, em seguindo aqui, você fala, então tá, eu tenho um propósito, agora eu vou analisar os meus recursos humanos. E aí, entra também dentro do nosso tópico aí. Os recursos humanos, assim por dizer... Eu não falo só na questão de gestão de benefícios, né? Eu falo na questão de gestão de pessoas mesmo. Eu aqui no escritório tenho 40 pessoas trabalhando comigo hoje. Não é fácil, definitivamente. Você gerir 40, você gerir 400, você gerir 4 mil. Não é fácil. Mas quando você estrutura o organograma, quando você estrutura, e aí entra abaixo, que entra a parte de processos, então, você tem um propósito, você tem os recursos humanos e você tem os processos. Então, quando você estrutura os processos de forma tal que aquilo funciona como um sincronismo, né? Engajamento, aquele cruzamento de dados, de informações, você gerir 4, 40 ou 400, pode parecer meio clichê, mas é a mesma coisa, é o mesmo trabalho, é a mesma demanda. É porque você vai delegando, você não vai delargando, né? Você vai delegando. E aí, por último lá, você tem os recursos. Claro, máquinas, equipamentos, né? Móveis e utensílios. Você tem os recursos, a tecnologia que nós estamos usando aqui agora, necessário para você gerir um negócio. E aí, Nathaniel, eu, ao longo dos anos, eu percebendo que uma das maiores dificuldades que o empresário enfrenta, essa segunda parte aqui da pirâmide, são os recursos humanos. Como fazer para gerir pessoas de forma de engajar pessoas para o resultado, com foco em resultado? Qual é o passo mágico aí para isso? Se é que há, né? Pessoas. Eu me lembrei de um caso que uma vez
eu com mais ou menos 40, 60 pessoas, funcionários, né, de uma construtora. E a reforma já, olha só, eu gosto do já, né, na reforma já. E aí um amigo meu, empresário, pô, mas é muito fácil. Pô, tu tá gerindo uma galera que tem uma classe social baixa, é fácil gerir esse pessoal, você mandou eles respeito. Eu falei, não, as coisas não são assim. Da mesma forma que eu tenho dificuldade de gerir, seja lá qual for a classe social, o cara que é dono de um hospital também tem uma dificuldade enorme de gerir médicos com suas particularidades. Qualquer negócio não é fácil. Mas eu acho assim, que o principal que eu aprendi no meu dia a dia é um empresário realmente querer o bem do seu funcionário. O que, que eu quero dizer com isso? Eu vou te contar uma historinha que, na época da reforma já, me sai um cara de Jundiaí, ou Joinville, era Joinville. O cara foi lá para TAM, em São Luís do Maranhão, para instalar uma placa, fazer todo o novo visual merchandise da loja da TAM. E, cara, eu vi uma dedicação do cara. O cara era de manhã, era de tarde, era de noite, madrugada. Eu falei, cara, tu não vai cansar, não. Tu vai aguentar o tranco. Ele, não, doutor. Meu negócio aqui é terminar. E depois, uns dois dias, a gente tomou um cafezinho lá perto. Eu falei, cara, eu fiquei impressionado. Quero te parabenizar pela sua dedicação. Ele falou, doutor, não é por mim, não. O dono dessa empresa é um cara muito sério. É um cara que realmente se preocupa comigo. No dia que eu precisei faltar o trabalho por causa da minha esposa, que estava com um filho doente, eu precisei de remédio, ele não questionou, ele não perguntou, ele falou, onde é que você está? Ele foi lá, providenciou o remédio, providenciou o hospital, tal, isso, aquilo, resolveu o meu problema. A gente sabe que não é todo empresário que tem condições de bancar isso, mas você percebe que existe realmente a preocupação do empresário de não querer só sugar os seus funcionários. Eu acho que isso é o primeiro ponto. É quando você cria esse propósito, essa sinergia, essa energia dentro da empresa. Mas como é que tem essa percepção, quando você falou aí de chão de fábrica, né? Porque dependendo do perfil de funcionário, ele só vê que o empregador tem essa visão de que eu quero sugar até a alma do cara. Como é que eu não passo essa percepção para ele? Quando você não tem isso claro dentro da empresa, Leandro, eu vejo como um grande trabalho que tem que ser feito dentro do seu negócio. Porque existe uma relação profissional? Existe. Eu não sou paternalista, o cara tem que ir lá passar a mão, tal, esse tipo de coisa. Mas você precisa mostrar para ele que, cara, nós estamos aqui num acordo. Eu preciso de você bem e para poder gerar dentro da minha empresa financeiramente, eu preciso ter você bem dentro da minha empresa. E o que eu preciso fazer para você ficar bem? É um cara que saía de uma cidade e movimentava para o Brasil inteiro para fazer realmente um trabalho de qualidade, e eu preciso de você realmente funcionando bem. A grande questão é você entender dentro do seu modelo de negócio de que forma que você pode beneficiar aquele funcionário além do que você oferece. Porque o relacionamento patrão-funcionário não é simplesmente o salário acertado e está aqui as cargas horárias. Eu vejo que é muito mais do que isso. Ah, Nathaniel, mas é muito difícil, eu tenho 100 pessoas na minha empresa, eu tenho milhares de pessoas na empresa. Aí nós estamos falando ainda de pessoas. É a questão da contratação, ela não foi muito bem feita. Quando você entende que aquela pessoa não está alinhada com o propósito da empresa, ela não tem a pegada da empresa e você está contratando simplesmente para botar, para preencher uma vaga, porque você precisa ter alguém ali para fazer aquele atendimento, para fazer aquela venda ou para fazer aquela operação, seja em qualquer área da empresa, é o maior erro que você comete. Não é à toa que a gente fala, leve o tempo que for. O tempo que for. Tiver que levar um ano, leve um ano tentando contratar, mas demita rápido, né? Essa história de você contratar rápido para demitir, depois contrata rápido, aí a pessoa entra, aí você já fica naquele receio. Não, eu não vou demitir. É porque eu não tenho dinheiro para demitir. O Leandro já me ligou, cara, tu vai te arrebentar, cara, tu demitiu o cara, tal, isso, aquilo. E aí fica segurando e cria um mecanismo extremamente prejudicial, venenoso para dentro do seu negócio. Não é à toa que as startups, você vê muitas das startups, todo mundo ali, são funcionários na ponta, mas se sente dono, porque existe um propósito, existe um envolvimento, você entende que está todo mundo em busca realmente, está ali com a barriga no balcão, de querendo gerar resultados, querendo alinhar coisas realmente positivas para aquele cliente no final. A pior coisa é você tentar vender algo para o cliente para poder
atender às suas necessidades, porque preciso encher o teu bolso, eu preciso pagar as metas do mês, eu tenho uma equipe, eu tenho 40 funcionários. Ok, tem que ter isso, mas algo tem que vir antes do que isso. Será que o que eu estou vendendo é certo? Será que eu estou vendendo um produto que vai fazer diferença na vida dele? E a partir do momento que o cliente, o teu funcionário, que é o seu primeiro cliente, antes do seu cliente que você vende, ele entende isso, ele vai entender que até a forma dele vender, ele vende com mais gosto, ele vende com mais vontade, porque ele percebe que, pô, eu estou vendo ali o Nathaniel, eu estou vendo o Leandro, eu estou vendo o Cláudio, a Rita, eu estou vendo a Fabiana, ela é uma empresária, ou ele é um empresário que está aqui realmente querendo fazer diferença na vida das pessoas. E quando isso é falso, quando isso não é verdadeiro, quando isso não é certeza, o seu primeiro cliente percebe. Percebe. Então ele já empurra, já fica ali fazendo de conta que está no balcão e a coisa não processa. As vendas não acontecem. Eu já peguei, vou falar aqui de um outro negócio, onde a pessoa ficava chateada. Ela adorava tudo, adorava o empresário, mas ela ficava chateada porque o empresário, vamos dizer, uma empresa de 20 e poucos funcionários, e ele era médico, e o médico segurava ela 30 minutos após o horário dela. Ela, Nathaniel, isso para mim é horrível, porque eu faço faculdade à noite, e essa faculdade para mim é sagrada, eu vou evoluir na minha vida, eu posso deixar de ser gerente para ser uma supervisora maior aqui, eu posso ser algo maior dentro dessa empresa, eu posso até ajudar o dono. Mas, poxa, isso me machuca. Ou seja, toda a insatisfação dela, mesmo ela falando para o dono não estava nem aí. Porque aqueles 30 minutos era sagrado para ela chegar a tempo na faculdade à noite, e aquilo iria mudar a vida dela, entendeu? Sendo que ela passava o dia inteiro em situações que poderia resolver o problema, mas, tipo, era meio que proposital, para dizer que eu estou aproveitando mais essa funcionária. E aí você corta toda essa magia. Você sabe que você me fez lembrar de uma coisa agora? Eu tinha lá meus 17 para 18 anos, trabalhava no Ilha de Capri, né? E estava passando por um momento muito difícil já naquela época, porque a questão da discoteca, né? Essas coisas de bares noturnos, estava proliferando de uma forma gigantesca aqui na região do ABC. E nós, quanto garçom lá, né? Na época, eu falei para os donos lá, falei, cara, vocês precisam se mexer. Assim, o tipo de música que você está tocando aqui não está mais agradando, é muito mais do mesmo, é 20 anos fazendo a mesma coisa, do mesmo jeito, não dá para esperar resultados diferentes. Aí ele falou, Leandro, eu tenho 120 funcionários, não dá para ouvir todo mundo, cara. Agradeço, mas não dá para ficar ouvindo todo mundo. Bom, 2 anos depois eles quebraram, né? Recentemente, eu digo uns 4 anos, já eles reinauguraram e hoje tem uma questão de buffet, ele virou buffet de casamento, né? Nunca mais foi discoteca. A questão é a seguinte, nessa questão de gestão de pessoas, eu utilizo uma metodologia aqui que eu chamo de OMC. Você já ouviu falar, Nathaniel? Por esse termo, não. Orientação, medição e consequência. Anotem aí, ó. É bem bacana. Orientação, medição e consequência. Orientação representa hoje, no meu negócio, e não fui eu que inventei isso, tá? É um tal de Jorge Paulo Lema que fez isso. Ele tem um livro de cabeceira lá, onde ele aprendeu isso também e aplica, e eu acho que o cara tem algum conhecimento aí para nos passar, né? Orientação no nosso negócio representa 15%. Eu estou falando de pessoas, tá? Então, 15%. Nathaniel, é o seguinte, cara. Você precisa fazer o processo, no meu caso aqui, por exemplo, tá? No processo de fechamento de folha, você tem que entrar no sistema, assim, assim, assado. Então, orientei, tamo junto, entendeu? Tranquilo? 15%. Aí a medição representa 35%, né? 35% do resultado. Então, Nathaniel, eu te falei aqui que você precisa fechar a folha desse cliente XPTO assim, assim, assado. Eu estou olhando aqui e pela segunda vez eu observei que você não está fazendo aquilo que nós combinamos. Orientação, orientei, 15%. Medição, medi, 35%. Consequência, 50%. Nathaniel, da próxima vez, 50% aqui é consequência. Nathaniel, da próxima vez que eu olhar o seu fechamento da folha e perceber que você não está fazendo o processo conforme nós combinamos, infelizmente eu vou ter que tomar medidas cabíveis, consequência. Vou trazer isso de uma forma mais simplória aí. Você está numa avenida, numa rodovia aí na BR,
Qual que é a BR aí de Brasília aí? Eu não decorei, não, mas vamos botar aí. Pode criar qualquer uma. A partir de agora está liberado o decreto-lei. É a BR-050. E lá na BR-050 tem uma orientação, 90 km por hora. E aí, não tem medição, ou seja, não tem radar. O que, que acontece em consequência? Nathaniel passa a 110, 120. Ao contrário, Nathaniel foi para a BR-125. Na BR-125, a orientação está lá. É, velocidade máxima, 70 por hora, é menor. Orientação, 70 por hora. Medição, tem um radar lá na frente. Consequência, Nathaniel, ele não vai passar de 70 por hora. Então, trazendo isso para o nosso... Ah, o Alequim falou, coloca do Maranhão BR-135. Então, trazendo para a questão de pessoas, eu oriento, mas se eu não tenho ali a métrica, os 35%, a medição, a consequência vai ficar a Deus dará. Então, eu tenho que ter orientação... 15%, eu tenho que ter medição, 35%, para eu ter a consequência de um bom resultado, ou seja, orientei, eu medi, consequência, um bom resultado, ou um mau resultado. A consequência, 50%, é, mas é do quê? Da orientação e da medição. Então, nessa questão de gestão de pessoas aí, é muito importante, é uma métrica simples, fácil, eu uso aqui muito, é uma metodologia simples e fácil, orientação, medição e consequência. Aplica isso, eu acho que a maioria aí, o Alecrim, o Alexandre, a Fabi, muitos aí já aplicam isso nos seus negócios, né? A Fabi, pelo que eu entendi, ela trabalha aí, ela é funcionária, vocês aplicam isso aí nos seus negócios? Cara, isso funciona de uma forma muito prática, uma ferramenta que, para mim, aqui, funciona muito bem. Essa ferramenta eu aplico com outro nome. Eu aplico com o nome de começo, meio e fim. Começo, meio e fim. Eu sempre chego para a minha equipe. Sim. E aí eu falo, olha, cara, essa semana a gente precisa entregar X resultado. O que, que a gente pode fazer para poder chegar para alcançar isso? Tem algum impedimento? Ah, tem. Por isso. Tá, o que, que você pode repor? Ah, beleza, ok. Ah, tem alguma outra objeção? Cara, tal, meu irmão, motivação, vamos lá, ó. Vamos ligar 3 vezes a cada hora, não deu certo, parte para outro, alinhou, teve o começo, ok. O meio é o seguinte, a meta é final de semana, hoje é segunda, o meio chega na quarta-feira, e aí, João, tudo tranquilo? Não tá? Chama a Maria. Maria, como é que tá o desenvolvimento? Ah, tá ok, o que emperrou? Vamos correr atrás, vamos corrigir logo. E o fim é quando chegar lá próximo, olha, não alcançou por isso. Tá, mas por que, que você não alcançou? Porque por algum motivo ele não conseguiu alcançar o resultado. E aí, a partir do momento que ele vai mapeando, opa, entendi agora que foi que não deu certo. Faltou isso, X, Y, Z. Quando recomeça esse processo, você recomeça o seu processo entendendo de como fazer diferente dessa vez. Um começo, meio e fim, é um ciclo interminável. Não acaba nunca. E me fala uma coisa. Em falar em processo, processo contínuo, como é que você aí, nas suas consultorias, faz para uma empresa que está de pernas para o ar os seus processos, ou não tem processo nenhum? Como é que você começa e faz esse meio e termina? Como é que funciona isso aí, se a empresa de algum de vocês aí não tem nenhum processo hoje, ou tem os processos, mas está na cabeça das pessoas? Como é que você arruma esse trem aí? Isso é mais comum do que você possa imaginar. É muito comum você chegar na empresa, é como se você estivesse trocando os pneus com um carro andando. É mais ou menos esse tipo de percepção do entendimento dessa situação. Primeiro, é trabalhar a cabeça do empresário, que ele precisa liberar as informações, porque às vezes o processo está na cabeça dele. Mas a vendedora, ela não sabe qual é o processo que vai passar para ela poder entregar isso para o cliente. Ou o cara que está no operacional fabricando, ele não entende que a vendedora está dando a cara para bater lá, porque ele está atrasando e ainda não entregou. Então, quando está todo mundo, cada um por si, cada um se vira e eu quero limpar minha barra, e não entende que limpar a barra da empresa toda, e não do setor de vendas, ou do setor operacional,
ou setor financeiro, ou setor de contabilidade, caso seja uma empresa maior, né, que já tenha a sua contabilidade interna, quando ele entende que precisa estar todo mundo envolvido no processo, a coisa não vai funcionar. Então, a primeira coisa é trabalhar a cabeça do empresário. Cara, às vezes o cara segura muita informação, ele não quer soltar, ele não quer contratar, às vezes não é por questão financeira, porque ele é muito controlador, né? Então, geralmente, pessoas muito controladoras enterram nesse meio desse caminho, mas é um processo que a gente vai trabalhando a mentalidade, eu vou te explicando para ele. Eu pego empresas semelhantes ou similares ou outras experiências, às vezes eu pego ele na mão, vamos ali rapidinho, mostra uma outra empresa que não é do ramo, mas que eu quero apresentar mais ou menos a ideia. Olha só a experiência de você vir aqui nesse local, você começa, desde o começo desse processo, sentir uma diferença. Isso não seria legal ter na sua empresa? Infelizmente, a melhor forma de mostrar isso é mostrando a realidade para ele. Quando você mostra a realidade para ele, mostra a pesquisa que não está alinhado com aquilo que ele imaginava que era, ele começa a se soltar. Quando ele começa a se soltar, aí sim, nós vamos desenhar todo o processo. Porque muitas das vezes, a empresa não tem essa estrutura, viu, Leandro? O cara não tem um programa, ele não tem um software, ele não sabe onde é que o funcionário, onde é que o cliente dele está na mão de qual funcionário da empresa. Porque, beleza, Leandro, ele é empresário de contabilidade. Ele sabe que ele tem 300 e poucos clientes. Mas o cliente João Companhia está na mão de quem? Ele entrou nas vendas, talvez o Leandro vendeu, ou alguém da equipe vendeu? Vendeu. Ele agora está na mão de quem do operacional interno? E isso se perde. Então, o Leandro, que está lá nos Estados Unidos, ele vai ter que ligar para cada um dos funcionários para tentar entender como é que está a empresa. Onde o ideal é ele ter um painel, né, ter uma dashboard, onde ele entende que cada cliente está em qual setor da empresa. Quando ele enxerga isso, ele se sente mais seguro. E isso eu consigo, na consultoria, através de um software, através do todo entendimento, desenhar isso. É meio que o processo de quando você vai construir um carro, né? Eu sei que o carro agora entrou o chassi. Beleza, depois o chassi ele vai para onde? Ah, vai botar os bancos. Depois do banco vai entrar? Vai entrar a carcaça do carro. Depois da carcaça do carro vai entrar o quê? Vai entrar o pneu. Quando você enxerga a sua empresa como uma linha de produção, as coisas fluem. Você se sente no controle do seu negócio. Você sente que a coisa realmente está funcionando. E na hora que um cliente reclama, só um minutinho, me dê 2 minutos. Ele já sabe na mão de quem dentro da empresa que aquele cliente está, né? Em qual parte, qual etapa do processo aquele cliente está. E pode sim dar uma resposta assertiva e verdadeira para o cliente que seu problema vai ser resolvido em 10 horas, em 1 hora, ou em 10 dias, ou em 1 ano. Mas que seja verdadeiro isso. Mas só uma questão aí, isso é interessante que eu vejo muitos clientes aqui, né? E o legal do empreendedorismo contábil é esse contato, né? Eu, ao longo desses 17 anos, eu, já se passaram, eu estou no cliente em numeral, inclusive nós estamos lutando aí para fazer o 1000. Eu estou no cliente 998. Desses 998, até amanhã, até dia 31, né? 31 é feriado, então até amanhã eu tenho que bater esses 2 clientes. Mas, e aí, desses 998, eu tenho cerca de 330, 340 ativos, né, que a gente chama. Um terço disso, 2/3 disso, na verdade, fechou a empresa ou faliu literalmente, né? E acredito que 10% disso, uns 90%, a gente perdeu para o mercado concorrente, isso aí faz parte. A questão aqui é a seguinte, eu sabe aquele filme Eu Vejo Gente Morta, quando, todos os dias... Sim. Eu vejo empresa morta quando? Toda semana, todo mês. E aí, o que ele acaba entrando aí? Opa! Pode falar, tá tranquilo. Tá ouvindo aí? O efeito Tostines acaba entrando aí. O que é o efeito Tostines para o gestor? O Alexandre falou aí, comigo, meu amigo, junto aos 1000. E aí, o efeito para o gestor é o seguinte. Eu não tenho dinheiro para investir em software, né? Mas preciso de um RP. Eu preciso de um RP, mas não tenho dinheiro para investir. Para quem está nessa situação, quantos de vocês se encontram nessa situação aí, né? Eu me encontrei assim hoje, graças a Deus, eu tenho um software que eu dou um enter ali, ele me dá
o processo, essa coisa toda, né? Mas para quem está nessa situação, o que fazer? Como fazer para controlar os seus processos? O Excel ajuda? O papel na caneta? E quando começa a perder a mão do negócio? Como fazer isso aí? Eu acredito que toda empresa, quando ela quer crescer, cada crescimento, cada etapa do crescimento dela, ela precisa melhorar as suas ferramentas e daquilo que precisa, não só ferramenta, como pessoas, toda a estrutura, o ambiente, o seu local de trabalho, precisa ser melhorado devido ao nível que você está atingindo. Mas, para começar, toda empresa precisa ter, nem que seja no papel, né? Que seja no papel, que seja no Excel, que comece isso. Só que isso é muito legal quando você tem um, dois, três funcionários. Funciona. Mas, poxa, uma coisa é jogar futebol aqui na esquina. Eu jogo lá descalço, eu posso lá mostrar toda a minha técnica futebolística e ter sucesso. Outra coisa é eu querer jogar do lado do Neymar e não ter a chuteira certa, não ter a caneleira certa, de não ter a atividade certa que eu deveria ter emagrecido, deveria ter feito o Cooper, deveria ter feito um trabalho semanal, mensal, seja o que for. Eu tenho que me trabalhar como profissional. Se for para jogar uma peladinha ali na esquina, eu consigo jogar até descalço e fazer sucesso ali na galera. Mas, tipo, se você quer realmente jogar o jogo sério, você vai jogar conforme o patamar você está. Eu, hoje, depende muito do tamanho da sua empresa. Nathaniel, eu sou um vendedor de marketing multinível. Cara, começa com um Excel, começa com softwares que tem aí free e começa a fazer todo o controle. Pô, mas como é que eu controlo? Tem gente que não controla. O cara que trabalha com marketing multinível não controla prospecção de clientes, não controla aquele cliente que não deu certo para eu ligar para ele daqui a 3 meses e fica no desespero, procurando a primeira pessoa que vem pela frente. Isso vale para qualquer negócio. Se você já tem um restaurante, você não tiver um software robusto para entender quem é aquele cliente, entender que aquele cara te liga 2, 3 vezes por semana, ou se ele cara só te liga 1 vez por semana, vale a pena dar um brinde para esse cara, porque é um cara que está sempre presente, é um cliente que vai fazer diferença no seu dia a dia. Tudo isso, você precisa criar esse processo para entender quem é o seu cliente, para entender onde é que está emperrando na minha empresa. Eu já fui também do ramo da siderúrgica aí, de metalúrgica, onde a coisa emperrava na entrega e na pintura, porque a porta de rolo, por exemplo, é metálica, se fazia em 2 horas, mas levava 5 dias para pintar. Eu falei, gente, vamos vender só a porta. Ah, mas aí o cara quer pintar. Se você oferecer para ele um desconto X, eu tenho certeza que ele vai se amarrar e ele mesmo vai encontrar o pintor dele. Cara, foi dito certo. Bombou as vendas. Quer dizer, a gente aumentou muito as vendas porque entendemos que para o cliente era muito legal ele receber com preço bem mais barato, né, automatizada, com tudo funcionando, mas para ele, no segundo momento, ele poderia contratar um pintor, ou às vezes também nem precisava, porque a porta só fechava à noite e o cliente não olhava, por exemplo, o shopping. Não havia tanta questão. Ou era de rua, também não havia tanta questão. E o cliente se virava. E a maior reclamação que tinha da empresa era sobre as pinturas. Por incrível que pareça, porque a pintura descascava, a pintura rachava. Pô, quer dizer, você estava se queimando no mercado à toa. Quando a gente mudou essa chave, pô, beleza, quer pintar? Beleza, vai pintar, vai. Mas, tipo, olha, se você fizer sem pintura, vai sair de 5 mil, vai para 4 mil. Te interessa isso? Uau! Pô, essa diferença para mim é absurda. Vai fazer diferença, eu quero. Ou seja, você precisa conhecer o seu cliente, o que, que ele quer, alinhado com aquilo que você pode oferecer. Se aquilo vai diminuir os seus custos, aquilo vai agilizar o teu processo. Mas isso só foi possível na hora que eu criei lá. Eu uso muito a técnica Kanban. A técnica Kanban são colunas. Eu crio, cada processo é uma coluna. E eu pego o cliente no cartão. E aí eu olhava aquele cliente, quando eu olhava, pintura. Uma porrada de gente. E foi passando. Quando eu fui vendo, cara, o que está emperrando aqui? Ah, não, porque precisa limpar um dia. Eu vou pôr para a galera. Kanban. K-A-N-B-A-N. O Kanban é uma técnica japonesa
foi muito utilizado pela Toyota, é muito utilizado nas indústrias de automóveis, né, automobilística. E aí você bota o carro, carro número 10.250, em qual etapa do processo ele está? Aí você consegue entender que aquele carro 10.250 está na etapa final do processo. Ele está no meio do processo, ele está no começo do processo. Houve alguma falha naquele produto para se fazer um refurbish, aí vai para outro lugar. E aí você vai deslocando o cliente no meio desse processo. É o que eu faço em todas as empresas, é o que ajuda a fazer com que o empresário enxergue o seu negócio. Claro que um restaurante, uma pegada ali é muito rápida, ele não consegue entender isso. Mas eu tenho outra ferramenta. Aí vem ferramenta de uma série de situações. Você vai entender quando o cara liga e você já abre ali. Qual é o seu CPF, senhor? O cara bota o CPF. Identifica que você tem um histórico X. Ah, mas o senhor hoje não vai pedir uma de calabresa? Uai, como é que você sabe que eu gosto de calabresa? Não, eu percebo que o senhor sempre liga para a gente e pede calabresa. Por que hoje não vai ter uma calabresa toscana, alguma coisa tá maravilhosa? O cliente sente o impacto, ele sente uma diferença. Esse cara, rapaz, o negócio é estranho, mas é bom, né? Quando você vai no grupo Pão de Açúcar hoje, né? Eu não quero fazer propaganda, a gente não está ganhando dinheiro nada aqui, mas dá um exemplo. O grupo Pão de Açúcar hoje tem um aplicativo que você está no corredor do supermercado, você já agenda um horário para poder ser atendido no caixa. Só que aquilo é uma mera desculpa para você identificar para o grupo Pão de Açúcar o que você mais compra. E aí, quando ele identifica que você compra mais extrato de tomate, você compra mais chuchu, você compra mais carne, durante a semana ele vai te minar de propaganda de chuchu, extrato de tomate e de carne. E isso vai incentivar com que você volte na semana que vem para comprar mais coisa, porque é um cara que cuida de você. Quando você tem uma empresa que cuida do seu cliente, que entende o seu cliente, entende o perfil do que ele realmente quer, é maravilhoso. Não tem coisa pior. O cara querer te vender uma coisa que você não gosta, você não está acostumado a comprar. Você recebe e-mail todos os dias de promoções do seu dia a dia, que, cara, não é o meu negócio. Mas, poxa, aí vem os cookies. Você entrou no Mercado Livre, olhou lá um fone de ouvido, você vai passar 3 meses recebendo promoção de fone de ouvido. Aquilo vai estar ali na sua frente, vai estar te tentando a querer comprar. E você vai lá e compra. Eu vi recentemente uma empresa, não me recordo agora, vou me lembrar daqui a pouco, onde ele vai criar um site, a Netshoes. Ele vai criar um site personalizado por cliente. Então, se você foi lá, comprou uma camisa da Adidas, comprou um tênis da Nike e comprou uma pulseira da Nike, ele já, quando você voltar no site, já vai ter basicamente esses produtos na sua cara ali, porque você já vai ficar tentado a comprar. Ou seja, os cookies vão sair do e-mail, vão sair do WhatsApp, do Facebook, e estão indo para o site. Imagina você ter um site customizado para cada vez que você voltar e tudo aquilo que você está acostumado ou está buscando, vai estar ali presente para você. É uma nova era das vendas aí. Eu vi um site, e eu vou pesquisar e depois eu mando para a galera aí, de compra de carteira. Carteira, né? Carteira mesmo. E aí ele mostra, aliás, a minha carteira é bem grossa. Ele mostra uma carteira assim e depois mostra uma carteira assado, né? Bem fininha assim, ó. Ele fala, você quer transformar a sua carteira nisso aqui? É um site norte-americano aí, que o meu parceiro, meu cliente aí, Jordão, Ricardo Jordão Magalhães, ele indicou para nós. E é uma coisa fantástica, assim, o que essas empresas vêm transformando a experiência de compra, né? E por falar em experiência de compra, vamos a um último tópico aí, que é o de produtos, né? Falamos um pouquinho de pessoas, um pouquinho de processos. Pessoal que está aí, obrigado. Obrigado mesmo por vocês estarem nos acompanhando aí. Vão mandando suas perguntas aí, que eu vou, ao final aqui, responder todas elas, tá? Eu, Nathaniel, aí assim que possível, a gente vai responder todas elas. Vamos entrar agora em produtos. Qual que é a pergunta que não quer calar, né? Qual que é o produto do momento? O que você vê hoje com maior ascensão? Eu vi que o pessoal perguntou aqui a respeito, né, se franquia não funciona. Tá, então, será que nós estamos indo para um momento do mercado onde a experiência com o produto está mais atrelada ao serviço que ele traz, né, para você? O produto físico em si
não te traz mais nenhum tipo de benefício, de resultado. Dá para se afirmar isso? Qual que é o produto do momento? Pergunta, primeira. E segunda, os produtos hoje, eles estão sendo substituídos pela experiência de serviços? Porque hoje, para cada 10 empresas que eu abro, eu tenho uma métrica aqui que 6, 7 são serviços. E não é porque o meu nicho é de serviço, não, tá? Eu converso com muitos contabilistas aí, e eu vejo que abre-se muito mais empresas de serviço do que de produto. Então, será que o produto em si, né, físico, está caindo em desuso? Qual que é o produto e como vender, como propagar esse produto com o comércio eletrônico tão grande, tão engajado aí, cara? Eu acho assim, o produto está virando commodity, né? Na maioria, com esse mercado tão amplo que nós temos de poder estar nos Estados Unidos e comprar um produto na Austrália e chegar na sua mão depois de uma semana ou de 3 meses, seja o tempo que for, é um negócio espetacular. Então, o produto está virando commodity. O grande diferencial que eu percebo, qual é a experiência que você está oferecendo para o seu cliente? Pode ser serviço ou pode ser até produto. Tá? Eu vejo que daqui a uns 20 anos, eu não vou precisar estar exibindo meu carro, porque o carro vai ser de todo mundo. Eu já imagino que é o tipo da coisa. É que nem telefone, né? Você ter telefone hoje é de graça. Você consegue ter uma linha de telefone de graça. Eu me lembro que meu avô comprou não sei quantos telefones, que da noite para o dia ele ficou pobre, porque os bens dele estavam todos em telefone. Então ele realmente ficou pobre da noite para o dia, ele perdeu dinheiro com isso. Então eu imagino que vai chegar um tempo que carro vai ser uma coisa acessível para todo mundo. O carro vai estar ali no meio da rua como se fosse um Uber, né? E aí eu tenho acesso àquele carro. Hoje eu tive a oportunidade de ver um carro movido a painel solar. Pô, cara, não vai demorar muito tempo. Com toda essa guerra de combustível, com toda essa guerra de material que está faltando no mundo, né? Esse tipo de exploração. Então, cada vez mais isso vai virar commodity. A questão é, que tipo de experiência que eu ofereço para o meu cliente? Vou pegar um exemplo bem básico, bem prático. Eu tenho hoje, basicamente, 3, 4 operadoras de telefonia. Vivo, TIM, Oi e a Claro. O que me faz sair da Vivo para ir para uma Claro, ir para uma TIM ou ir para uma Oi? O que me atende? Eu, como cliente, posso querer sinal, porque eu viajo muito pelo Brasil, eu preciso de uma empresa que tenha sinal pelo país inteiro. Mas um amigo meu pode querer pagar menos. Opa, então eu vou para outra operadora. Um outro amigo pode querer ter a possibilidade de falar com mais pessoas de graça, porque é aquele mesmo da mesma companhia. Então, que tipo de experiência você está oferecendo para o seu cliente? E cada vez mais, essa experiência ela tem que ser personalizada, padronizada. O que eu quero dizer com isso? A Vivo tem total condição de oferecer um pacote para o Nathaniel, oferecer um pacote para o Leandro, oferecer um pacote para o seu João, dentro da realidade de cada um. Se você não enxergar isso o mais rápido possível, a coisa vai desandar. E aí a gente vê várias empresas que estão argoladas, mas não querem trabalhar dentro do seu negócio de reinventar, inovar. Isso eu não estou falando de comprar máquina nova, eu não estou falando nada disso, mas é você vender o produto certo para aquele cliente certo. Então não adianta querer vender Ferrari para o cara que só tem condições de comprar um Fiat Uno e querer vender um Fiat Uno para o cara que quer comprar uma Ferrari. Então, quando você é uma empresa que você adequa os seus produtos para as necessidades daquele cliente, você não vai perder cliente. Tá, mas a experiência ela é mais do que isso. A experiência começa no atendimento diferenciado. A experiência começa depois, você ligou para o cara, e aí, gostou, não gostou, não fechou com a gente, como é que foi a experiência com outro produto? O que esse outro produto tem que nós não temos? Onde foi que deu errado? Que forma eu posso ajudar, de que forma eu posso melhorar? Passou do atendimento, o acompanhamento do processo e manter o seu cliente informado. Eu trabalho também com a parte de acompanhamento de reforma das lojas, né, da área comercial, então a gente muda todo o cenário. Poxa, a fachada não está legal, a área de venda não está legal, então a gente faz o projeto e a gente faz também
a execução, o acompanhamento da obra. Então, tem muito cliente que é de fora. E aí, uma vez, uma pessoa dessa empresa de fora perguntou, Nathaniel, por que, que eu ouço tão bem de você, da sua empresa, e eu percebo que as pessoas falam de forma entusiasmada? Eu falei, é muito, muito prático, porque eu não deixo eles me cobrarem, eu cobro eles antes deles me cobrarem. Então, quando eu estou no meio do processo, eu vou mostrando para ele, ó, está faltando isso, tal, já foi decidido, porque eu tenho um planejamento, eu tenho lá meu Kanban desenhado no meu software específico. Então, eu estou enxergando todos os problemas que estão acontecendo. Se você é uma empresa desorganizada, está tudo na tua cabeça. Então, uma hora, isso aqui vai fugir. Mas se você é uma empresa organizada, que todas as informações que era para estar na tua cabeça estão no programa, o Leandro botou no programa, toda a equipe dele botou no programa, qualquer pepino que der, peraí, deixa eu puxar o histórico desse cara aqui, deixa eu entrar onde é que ele está. Ah, rapaz, olha, é porque o Pedro aqui emperrou em tal ponto. Mas a Clara resolveu. Ah, mas porque o João, ele deu uma solução. E aí você dá um feedback verdadeiro para o seu cliente. Não fica aquele sentimento de enrolação, de escorregadio, entendeu? Então, poxa, Leandro, eu vou te entregar um projeto arquitetônico completo e eu vou te entregar daqui a 45 dias. Para você vai ser uma péssima experiência me pagar hoje e você ficar em casa tremendo de medo, com a mulher te perturbando. Leandro, esse cara está te enganando, esse cara não está fazendo nada, ele já te apresentou alguma coisa, a pior coisa do mundo que acontece. Mas se eu te falo todo a cada 2 dias, Leandro, hoje nós fizemos levantamento, tá? Ah, ótimo. Pô, beleza. Depois de 3 dias. Leandro, nós digitalizamos seu levantamento, ok? Ah, ótimo. Pô, beleza. Daqui a 7 dias. Leandro, fizemos a primeira proposta, mas eu quero te apresentar 3, ok? Ah, ok. Quando eu estou te dando esse passo a passo, desse feedback, isso é uma experiência que a gente não encontra em qualquer lugar. É uma experiência que, pô, o cara está preocupado comigo, porque ele não quer me ver ansioso e preocupado de que eu vou perder dinheiro ou que eu não vou gostar do resultado final. Consegui ser claro? Eu consegui entender muito disso. Eu acho que você, em síntese, eu diria que o mercado não aceita mais profissionais amadores. Perfeito? Empresas que não têm essas métricas, essas medições, essa gestão, essa coisa toda... definitivamente está fora. Quando eu montei o escritório lá em 2001, eu cruzava fazer o gol, né? Eu era sozinho, mas a primeira coisa que eu fiz, eu montei o escritório no dia 12 de março de 2001, foi uma segunda-feira. Na terça eu falei, eu preciso contratar alguém para me ajudar. E contratei. E aí eu volto para essa questão que o pessoal, que eu vejo dos meus clientes, na verdade, gritando nesse sentido. Porque eles querem entregar um excelente produto, mas não tem controles de processos e tão pouco pessoas para ajudar a entregar um excelente produto ou serviço. Cara, entenda bem, se você está entrando hoje para o mundo dos negócios, você está começando a empreender, o Nathaniel colocou muito bem aí, um cenário muito vasto que a gente tem hoje de ofertas e oportunidades, né? É o mundo online, é o mundo offline, é muita coisa, é muita, como se diz quando é tudo igual, todo mundo vende a mesma coisa? Meu Deus, esqueci a palavra. Corriqueira. Hã? Corriqueiro. Tem um nome disso aí. Quando não é monopólio, é algo que todo mundo faz. É tudo, bom, enfim. Celular tem tudo quanto é lugar, carteira tem tudo quanto é lugar, contador tem tudo quanto é lugar. A questão aqui que eu falo é o seguinte, está se reinventando todo dia. E eu comecei com essa mentalidade, por isso que em 6 meses, Nathaniel, eu tinha 60 clientes. Então, e não é demérito nenhum para quem está começando e ainda não está conseguindo mexer no seu cenário de quantidade de carteira de clientes, de carteira de produtos, de qualidade do serviço prestado ou do produto prestado propriamente dito. Muito se fala em segredos da audiência, em segredos disso. Cara, não tem segredo, é ali porrada todo dia. É 6 horas da manhã, ó, nós estamos aí passando das 22h10, temos muitas pessoas aí nos acompanhando ainda. Mais uma vez, parabéns a todos. Oligopólio, é isso aí, Fabi? Oligopólio, tem gente... Aqui tem muita gente boa aí. E aí, o pessoal tá fazendo a coisa acontecer todos os dias, cara.
Eu não precisaria estar aqui, o Nathaniel não precisaria estar aqui, mas a gente está engajado. Hoje eu tive 4 reuniões. Eu vou trabalhar na quinta-feira de feriado. É assim que se constrói o negócio. Não tem milagre. Definitivamente. Não tem milagre. Tem que cuidar, né? Eu gosto de falar que é o seguinte, a empresa ela tem que ser cuidada. Assim como você tem que cuidar da sua família. Se você tem uma mulher, você tem um filho, uma filha, e você não cuida disso, uma hora vai desandar. O casamento vai desandar, o filho vai desandar. A mesma coisa dentro da empresa. Então, se eu não olhar minha filha... Ei, filha, vem cá. O que você está vendo nesse celular aí? Beleza, cuida de criança. Eu tenho uma filha de 8 anos. Ah, minha filha, o que você está vendo na televisão? Ah, ok, programinha de desenho animado. Aí a mulher... Ah, eu vou sair hoje. Ah, é só passeio ou vai para algum outro lugar? Se você não cuidar disso, a coisa vai desandar. A mesma coisa tem que ser dentro da empresa. Você precisa cuidar, precisa ter atenção, entender. Agora, não é ser um escravo do processo. Você tem que estar fora do processo. Você tem que enxergar o processo de fora ou de cima. Porque aí eu estou entendendo o que está acontecendo. Agora, meu... Se eu for o cara que eu estou executando no meu dia a dia, eu sou operacional, você se perde. A maré te leva, a onda te leva. Mas se eu estou na prancha surfando, opa, eu sei que eu não tenho um corpinho para esse nível, mas se você está surfando na onda, eu estou entendendo para que direção eu devo ir com minha prancha. Eu estou entendendo que a onda está tombando para tal lado, porque eu estou em cima da prancha. Eu não estou brincando de jacaré dentro da onda. Então, quando eu estou de jacaré, a onda me leva. Você falou uma coisa muito importante, porque às vezes o empreendedor ele tem medo de contratar, de investir em pessoas, de melhorar os processos, investindo, né? Tudo eu olho para o ROI, o retorno do investimento. E quando eu comecei lá, no segundo dia, eu já falei, eu preciso contratar uma pessoa porque o meu negócio é vender. Eu só sei vender. Eu sei contabilidade, então eu vendo contabilidade. Se eu soubesse de arquitetura, eu ia vender arquitetura. Se eu soubesse de engenharia, eu ia vender engenharia. O negócio parte, qualquer negócio parte de venda. Qualquer negócio parte de venda. Então, eu trago aí para vocês isso. Eu montei o escritório, o primeiro departamento que eu montei foi o comercial, que aqui vos fala, né, até hoje. É venda, cara. Então, a primeira coisa que a gente tem que ter dentro de departamentos, eu colocaria como venda. Segundo, claro, eu preciso entregar, então tenho que ter os processos, né? O meio, igual o Nathaniel falou aí há pouco, começo, meio e fim. E terceiro, claro, as pessoas bem engajadas. E como engajar pessoas? Cara, todo dia aqui eu estou me reinventando. Hoje mesmo tivemos o dia da massagem aqui no escritório. Aliás, eu também tomei uma massagem aqui, muito bom. Hoje mesmo tivemos o dia da massagem. Eu estou montando o meu plano de carreira depois de muitos anos, era um sonho de consumo ter um plano de carreira. Eu sou pequeno, mas eu penso grande. Então comecei pequeno e penso quanto o Five Four. Tem o Big Four das contabilidades no mundo, né? Que é a Price, Deloitte, Arthur Anderson e eu não lembro o nome de uma outra lá. Eu sou o Five Four, sou o quinto, eu quero ser o quinto deles aí, é isso. Então, eu preciso ter plano de carreira, eu dou auxílio faculdade, enfim, eu dou uma série de benefícios aí, revertendo isso, claro, olhando para os números, sempre olhando para os números, mas, enfim, é algo cíclico, é algo ad eterno, e eu, honestamente, eu amo empreender, amo negócios, amo gerir pessoas, gerir processos, gerir produtos. Se eu tiver que fechar o escritório e abrir outro negócio, eu vou abrir, como já abri outros 2, 3 negócios, já fechei. E é isso aí que é o tesão da coisa mesmo. Nós estamos caminhando para o final e me pediram aí para mostrar novamente a pirâmide lá da empresa, né? É o propósito. Então está aqui no topo da pirâmide, você primeiro tem um propósito. Depois você tem pessoas, que são a gestão de recursos humanos. E aí você tem que ter um planejamento estratégico para cada uma dessas áreas. E aí você tem os processos, né, que não à toa está aqui no meio, e as ferramentas, né, tecnológicas, que móveis, utensílios, máquinas, equipamentos. É, KPMG, e Arthur Anderson faliu. É isso aí, Fabi. A Fabi me ajudou aqui. Se eu puder usar um exemplo, Leandro, essa pirâmide aí é como se fosse um carro, né? Eu saio de,
Vamos pegar do Chuí a Oiapoque, né? Se eu for no Uno a 120, o carro vai estar tremendo, né? Você vai ver que o carro está tá pedindo arrego. Mas se eu pego uma Ferrari, eu estou a 160, o carro está tranquilo. O que, que eu quero dizer com relação a isso? O teu propósito vai evoluindo. Os processos vão evoluindo. Os seus recursos humanos vão evoluindo. Então, quando você começa a evoluir isso, o teu carro, as suas ferramentas, os teus recursos, os teus propósitos, que você vai alcançando, né? Ah, meu propósito é chegar, meu objetivo é alcançar lá 10 clientes. Depois, pô, atingir 10, eu não vou ficar só morrendo 10, eu quero ir para 30. Beleza, alcança 30. Então, tudo isso vai evoluindo. E aí eu tenho que sair do meu Uno Mille, partir para um Palio, ir para um Siena. Opa, eu já fui aqui para uma Hilux. Opa, vamos ir e vai. E vai evoluindo. Então, essa pirâmide é como se fosse um carro. Qual é o carro que você quer estar andando para alcançar esse seu objetivo? Não adianta querer estar com uma empresa de 3 pessoas e aí é um restaurante e eu quero atingir uma meta de 1 milhão. A conta não fecha. Você precisa botar no papel, precisa planejar, precisa conhecer os seus números, precisa entender, não sair vendendo de forma desesperada. Você tem condições de parcelar? Eu já vi muita empresa que fechou com dinheiro em caixa, porque o cara ia receber dinheiro, mas ali ele já faliu, ele não tinha como pagar. Era fechar e esperar o dinheiro entrar e resolver o pepino. Precisa ter o acompanhamento, os seus relatórios de avaliação. Precisa ter uma liderança forte, mas não forte de grosseria, de cara ser grosso. É forte de acompanhar, de entender, de compreender, de estar todo dia ligado, saber o que está dando errado, o que está dando certo. Né? Saber reconhecer os seus colaboradores, a importância de cada uma daquelas pessoas. O que, que realmente aquele caixa precisa. Mas o outro caixa que está ao lado, talvez não precise. Enquanto um quer uma cesta básica, o outro quer uma hora extra. E está tudo bem. Você precisa customizar o seu negócio, profissionalizar, para atender aquela pessoa. Mas tudo começa na contratação. Se contratar errado, meu amigo, é começo, meio, fim, porrada. É dor de cabeça, chateação. Leandro, eu vou te contar uma historinha. Eu estou com 36 anos, já tive negócio para Dedéu aí desde 2004 para cá, cara, eu nunca tive um processo oficial de funcionário, eu nunca abri processo. Eu estou abrindo agora com uma empresa de banco, porque me botou no Serasa e, tipo, botaram um empréstimo para mim que eu não estava... Cara, esse empréstimo não é meu, eu não tenho nada a ver com isso. Mas, fora isso, eu nunca tive nenhum tipo de problema. Por quê? É essa questão de você saber ouvir. A pessoa não está alinhada? Conversa. Cara, não está funcionando. O que a gente pode melhorar? Ah, não deu certo. Então vamos parar por aqui. Vamos. Está tudo ok. Está tudo bem. Vamos resolver. Deixa resolver. Bota para resolver. Você fica empurrando com a barriga. Ah, eu não atendi aquele funcionário naquele momento. Eu não atendi aquele cliente naquele momento. Depois eu resolvo. Essa história de depois, meu irmão, você vai se tornando uma bomba. Chega um momento, o cara já quer te matar. Porra, cara, como resolveu isso? Cara, chama logo para a razão. É que nem a história dos caminhoneiros. Se tivesse chamado um pouquinho antes, não teria esse pepino todo que está acontecendo hoje. A mesma coisa é o nosso dia a dia. A mesma coisa é o nosso dia a dia. E a gente nem falou de marketing. É. Puta, aí é um assunto para o outro webinar. Eu prometi para o pessoal aí, para quem ficasse até o final, aí estamos encaminhando para o fim, que eu ia compartilhar uma das ferramentas que eu uso aqui. Cara, olha só que interessante. Eu fui num treinamento do Flávio Augusto. Flávio Augusto é um empreendedor que eu admiro muito, porque ele nos traz uma forma muito rica e muito simples, né? E aí perguntaram lá para o Flávio, o que você faz para iniciar um novo projeto? Porque ele, né, vira e mexe, ele aparece com os novos projetos. Ele faz, cara, uma coisa muito simples, muito banal, que é uma análise SWOT. Uma análise SWOT. Eu chamo de fofa, né? Forças, oportunidades, fraquezas e ameaças. Ele olha as forças daquele negócio e faz um brainstorm. Olha as oportunidades e faz um brainstorm. Olha as ameaças e olha as fraquezas. E lá ele traz uma matriz GUT lá, tá? Eu vou escrever aqui para vocês. Fofa, SWOT e GUT. São ferramentas utilizadas aí. É, intestino, não sei porque eu escrevi intestino aqui. Ele fez tradução simultânea.
É, força. SWOT good. E aí, dentro dessas ferramentas que eu uso desde 2001, eu uso um cara chamado PDCA. Simples, simples. E eu vou compartilhar aqui com vocês e depois eu vou disponibilizar aqui, tá? E mandar para vocês esse modelo aqui, ó. PDCA rápido, formulário 1. Então, você tem início, meta... Você está vendo aí a tela? Eu estou no efeito infinito aqui na tela. Nossa, o meu também apareceu aqui como efeito infinito. Não sei como é que esse trem aqui aconteceu. Essas ferramentas não é comigo muito. Mas eu vou compartilhar aqui com vocês. Eu tenho um negócio de compartilhamento de arquivos aqui. Eu vou compartilhar, tá? E se eu não conseguir compartilhar por aqui, eu vou mandar por e-mail. Eu tenho e-mail de todos vocês aí. A questão é, dentro desse PDCA, ele traz lá... além do ciclo PDCA, propriamente dito, ele traz os prazos com planejamento, o 5W2H, o que, quem, como, quando, onde, porquê, quanto custa, a percepção do grupo e uma ata de reunião com planejamento estratégico, onde ele traz lá área, tema, assunto, tratado, proposta, responsável e previsão de conclusão. É isso, cara. Complementando, Leandro, o PDCA é basicamente começo, meio e fim. Mais uma vez, essa fórmula se volta, né? Que é o P, né? O PDCA é o P de planejamento, o D, que é de do, de fazer, em inglês, porque é uma sigla americana, né? Em inglês. O C, que é de checar, e o A, que é de agir, act. Ou seja, planejar é o começo. O fazer e o checar é o meio, né? E aí teve os resultados, é o começo, meio e fim. Ou seja, deu certo, não deu certo, o que poderia ter sido melhor? E nós vamos reagir. E vamos lá. PDCA. Planejar, executar, checar. E aí, meu amigo, não acaba nunca. Mas aí que está o grande erro de você achar que é um círculo. E, na verdade, é uma espiral. Porque cada vez que você vai fazendo, você vai ampliando. Então, você está realmente ampliando no modo espiral. Eu consegui compartilhar aí, galera. Se vocês... De qualquer forma, depois eu vou mandar por e-mail de vocês aí, né? E eu acho que é isso. A vida, a gente está aqui para aprender, para ensinar. Eu aprendi demais com você hoje aí, Nathaniel. Muito obrigado mesmo pelo seu tempo, pelo seu carinho, né? Obrigado a todos que tiveram aí até agora. Tiver algum... Peraí. Agora é oferta matadora. Eu quero vender minha Hilux novinha, zero quilômetro, por apenas R$150 mil. Vamos aproveitar essa oportunidade que até meia-noite você não apertar. Aperta. Você vai perder essa oportunidade única. Aqui não tem disso, não. Aqui é faz é mesmo. Você me pegou bom agora. E é isso aí, tá compartilhado. Espero que vocês tenham gostado de coração. Esse foi mais um aí, né? Eu já tinha feito outro webinar sobre gestão de pessoas, de processos, e eu agradeço muito vocês aí que nos acompanharam até agora. Muito obrigado mesmo, Brunão, Cláudio, Ale, todos, Bruno, Fabi, Alecrim, todos os demais que estão aí, tá? Não consigo ver todos aqui agora, mas, enfim, muito obrigado mesmo de coração, e eu acho que o que falta aí nesse momento do país é você mudar o foco. Toda vez que eu tenho um problema, toda vez que eu tenho uma dificuldade, eu mudo o meu foco. Eu olho para outra coisa. Eu não que eu deixe o problema de lado, tá? Ele está ali, eu falo, segura aí, que eu já vou resolver você. Então, eu não sei vocês aí, né? Não sei você, Nathaniel, mas eu tenho recebido uma enxurrada de porcaria, para não dizer outra coisa, em e-mail, em WhatsApp, essas coisas. Cara, eu passo e nem olho. Dá até nojo de ver essas coisas tudo aí, esses fake news. Se eu quero saber, eu vou atrás. Não precisa ficar me mandando essa porcaria. Então, ninguém está aqui compartilhando conhecimento, compartilhando experiência, compartilhando coisas que realmente vão trazer valor agregado à vida das pessoas. E hoje eu quis trazer isso mesmo, no meio do furacão mesmo, quis trazer isso, justamente. Não foi o combinado, mas acabou sendo nesse dia. E é isso. Suas considerações finais aí, meu amigo.
Leandro, quero agradecer esse convite super especial. Eu tenho um prazer enorme de poder compartilhar um pouquinho das experiências. Eu digo que não sou nem um expert, nem um cara excepcional, mas eu sou um cara vivido. E não tem coisa melhor do que contar histórias, né? De contar coisas que aconteceram lá atrás e que são elas que nos dão a base. Caso tenha sido sucesso, tenha sido fracasso, isso me traz experiências atuais. E eu sei que com o momento não é nada fácil, e também eu acho que tão cedo não vai ficar fácil, é por isso que eu digo que ser empresário, ser empreendedor, você ser funcionário hoje, precisa realmente ter uma força, tem que ter foco, tem que ter essa dedicação. Se você não fizer o seu trabalho, seja no alto do escalão ou do baixo escalão, meu, não é a empresa que vai perder, é você que vai perder, é todos que vão perder. Esse é um momento de união, esse é um momento de compartilhar. Eu tenho um grupo, você participa, estou otimizando com a empresa do WhatsApp, e às vezes, poxa, dá pena de tirar algumas pessoas, porque postou alguma coisa que não está dentro do que tem que ser discutido ali no grupo. É o contexto, ali, cara. Ah, mas tu não é empresário, você não tem que ver essa questão. Tem que ver, mas existe lugares e lugares. Eu não vou conversar sobre violência dentro de um hospital, uma pessoa está na UTI. Então, é o contexto. Está no lugar certo? Não está. Então, cara, não é o lugar. Vamos manter aqui coisas positivas, coisas boas, ter bons resultados, manter o foco. Quero agradecer a todos vocês que participaram, o Claudio, o Jonas, Carlos Eduardo, Alecrim, a Rosemary, o Alexandre, a galera que está comentando, que a participação de vocês foi fundamental nessa noite. Eu espero que, de alguma forma, esse vídeo aí possa viralizar, possa demandar um bom tempo. Claro que a gente tem assunto aí para fazer uma semana, de manhã, de tarde, de noite, fazendo um high level, né? Digamos assim, fazendo um evento completo, com muita coisa para ser compartilhada. Mas o que a gente trouxe aqui foi um pouquinho daquilo que a gente pode ter dentro da sua empresa, dentro do seu negócio, de que forma isso pode fazer diferença para você. E uma coisa que eu sempre brinco muito, né? O que você faz uma coisa, você faz qualquer coisa. Então, se você não está legal em casa, no pilar pessoal, você vai ter um problema no pilar empresarial, ou no pilar da questão social, das redes sociais, das pessoas que estão à sua volta, dos familiares, você vai ter um problema na área de saúde. Você precisa equilibrar esse pilar. Quando você cria essa gestão, muito do trabalho que eu faço de consultoria, não é a consultoria da empresa, eu preciso fazer um coach com o empresário. Porque quando eu trabalho com ele, cara, a sua família é tão importante quanto a empresa, que é tão importante a sua saúde, é tão importante aos seus amigos, a gente equilibra isso. E ele entender que ele ter dedicação 100%, ou ter dedicação 30% de forma organizada, ele vai ter o mesmo resultado. Então, vamos preparar a base, vamos preparar o alicerce da tua vida, porque a vida não é feita só da empresa, a vida não é feita só de amizade, só de bebida ou só de família, é um contexto. Não adianta dizer, eu agora não sou o perfil empresário, agora eu sou o perfil família, família, não, é você e uma única face. A partir do momento que você usa uma face em casa, uma face no trabalho, uma face com os amigos, você começa a perder a sua própria identidade. E aí você vai ver, cara, eu estou virando um mascarado. Eu estou virando um cara de multifaceta e eu me perdi no meio desse processo. E aí você se perde. E aí a tua vida vira uma bola de neve. Aí você tem aquele sentimento, nossa, nada disso está fazendo sentido para mim. Eu venho para cá trabalhar, sou dono de empresa, de tantos funcionários. Pô, mas isso aqui não está me trazendo tesão nenhum. Cara, vamos lá para a base. Vamos se reestruturar, vamos se reconhecer. Vamos buscar dentro de você quem é você. Aí, nós vamos falar agora de inteligência emocional, que vai ficar para o próximo webinário, que aí é muita coisa legal para falar. Ó, inteligência emocional, eu uso isso todos os dias aqui, ó. Eu repito essas frases aqui, ó, todos os dias, sabe? Eu utilizo isso aqui, onde eu vejo e me empodera. Além desse empoderamento, tem um outro aqui maior, que é essas, tá vendo aqui? Minha família. Então, se você não tem um motivo aí para se empoderar, coloca um quadro aí, coloca qualquer coisa aí que faça com que você se empodere aí. E eu gosto muito do assunto inteligência emocional. Quem sabe no próximo aí a gente discuta mais a respeito disso. Obrigado mais uma vez.
Obrigado a todos que teve até agora. Um abraço. Obrigado, a todos. Bruno. E, ó, planejamento também na gasolina. Eu tô com meu tanque cheio ainda, vocês veem. Ó, planejei. Um abraço, bom fim de semana, bom resto de semana aí e vamos para as cabeças. Sucesso, até mais, gente. Tchau, tchau. Tchau, tchau.